cá! Anda cá, João, que eu vou do carro do gás! Continua aqui, quem é? Ah, pois é! É o povo! Bora, povo! É o povo do gás! Queres ajuda? Já não anda! Olha lá! Ah. Isso não anda! Porquê é que não anda? Partiu. O quê? As rodas ou o motor? Bora, João, empurra-te, bora! Posso empurrar? Já, bora! Bora, João! Ah, já está tudo morto, ainda demos duas voltas ou três. Bora, João, eu empurro-te. Thank you.
Isto é para bater, ó Hugo, está mal? Está mal! Caralho, piloto, és tu! Onde é que anda o fair play? Aquilo anda mais, malta! Aquilo anda mais, assim não vale! Isto só tem 50 cavalinhos mortos! Já foste por dentro! Bora! Está só a soltar, meu, isto não vale! O volante já não prende, já não tem direção! Já está a pintar a luz do óleo! Acho que já o matei! Acho que já o matei! Já matei o motor! Bora, mas ainda anda, dá-lhe! Luz do óleo, está a apitar a luz do óleo. Já apagou, está bom. Vamos embora! Aí é uma diferença de andamento de um anda para os outros, que é obra. Sai da frente! Sai da frente! Não andas, eu levo isto à frente! Bora! Só vejo pó! Só vejo pó! Onde é que andam os homens? Só vejo pó! Onde é que eles andam? O João já ficou para trás, onde é que andou o Hugo? Ah, o motor já está a agarrar, já está a bater, já não tem força. Esquece a paródia. Malta, vocês têm que apoiar isto. Isto é um espetáculo, tens de fazer isto mais vezes. Bora! Ei, temos de fazer isto mais vezes. Isto é dó. Aí já não tem força nem em primeira. Está a morrer! Está a morrer! 110 graus de água! Ai, já não passa dos 40 horas, malta!
Morreu de vez. Morreu de vez. 120 graus de água. Ainda anda? Bora, siga. Ainda dá slides. Já morreu. Morreu de vez. Só chegar à meta e desligá-lo. Não, ele vai chegar. Já morreu! Morreu! Fui eu o primeiro a matá-lo! Morreu! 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 Morreu, malta! Este morreu!